Bem-vindo, Escorpião. Obrigado por ouvir sua leitura de 20 de outubro de 2022 no seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números de hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então inscreva-se ao canal, para não perder nada. Seu coração e sua mente podem estar em desacordo hoje, querido Escorpião, enquanto Vênus se enquadra com Plutão. Seria fácil se deixar levar por suas emoções agora, mas tente não deixar seu coração atrapalhar a lógica do som. Você também deve ter uma abordagem reservada quando se trata de expressar o que está no fundo do seu coração, pois as pessoas ao seu redor podem não ser tão receptivas quanto você gostaria. Enquanto isso, a Lua entra em Virgem esta manhã, trazendo distrações saudáveis na forma de reuniões sociais e eventos comunitários. Priorize seus relacionamentos platônicos agora, e logo você se sentirá elevado e adorado. O dia será marcado por mudanças de humor, mas a sorte sorrirá para você hoje. A desvantagem disso é que você pode começar a confiar um pouco demais em Lady Luck. Tome cuidado para que isso não leve a uma preparação de má qualidade para seus projetos. Ganhos materiais são prováveis, mas tente se proteger contra gastos desnecessários. Sua corrida de boa sorte financeira não vai durar muito. Você está finalmente começando a ver uma luz no fim do túnel, mas sabe muito bem que as coisas ainda são muito frágeis e que você não alcançará seus objetivos a menos que continue lutando. A carta do Sol invertida indica que existem obstáculos no caminho dos seus sonhos, mas eles não são intransponíveis. Você enfrentará desafios que o motivarão a perseguir suas aspirações com persistência ainda maior. No entanto, você terá que ter cuidado, pois estará propenso a estabelecer metas extremamente ambiciosas. Certifique-se de não começar algo que não pode terminar. A tendência de remoer o passado continua até hoje, querido Escorpião, e pode interferir nas interações saudáveis no presente. Controlar uma conversa ou persuadir alguém a acreditar em algo pode ser tentador, mas não levará a melhorias. Provavelmente é melhor abordar uma área problemática de frente em vez de deixá-la apodrecer, mas escolher um horário que não seja tão carregado faz sentido. Alguns sentimentos de descontentamento podem levar a um comportamento manipulador ou perturbador se você não for cuidadoso. Você pode decidir que é mais gentil para si mesmo seguir em frente, e fica muito mais fácil se divertir à medida que o dia avança. É um bom momento para estabelecer ou fortalecer uma conexão com um amigo ou grupo. Você pode estar na posição de colocar mais energia em um grupo ou esforço de equipe ou em ajudar os outros. Você entrou em um período de progresso em sua vida profissional e financeira. Você é criativo, ansioso para trabalhar duro e pronto para fazer o seu melhor para atingir seus objetivos. Você é movido por um desejo fervoroso de desenvolvimento e crescimento pessoal, e nada pode impedi-lo de tornar seus sonhos realidade. Recentemente, você tomou uma decisão que será extremamente sábia. Este período é particularmente favorável para sua carreira e finanças. Você está desfrutando de sucesso profissional e suas finanças estão finalmente se estabilizando. Você é generoso em seu comportamento e está fazendo investimentos financeiros inteligentes. O apoio das pessoas ao seu redor está ajudando você a conquistar prestígio profissional e independência financeira. A mensagem da Imperatriz para você é: liberte sua criatividade, coloque suas ideias em prática, mostre ao mundo do que você é feito. Saiba que um novo caminho está se abrindo diante de você, e será um prazer para você percorrê-lo. Agora vamos contar como vai ser com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Tente ser pacífico em sua abordagem, Escorpião. Você pode precisar trabalhar muito para ser agradável na conversa hoje, quando Vênus em Libra forma uma quadratura com Plutão em Capricórnio. Algumas pessoas no trabalho vão tentar você, especialmente se estiverem sendo falsamente legais ou desnecessariamente passivo-agressivas. Como isso pode ser compreensivelmente irritante, você pode sentir que é hora de fazer uma mudança. Mas você deve estar atento a como você vai fazer isso. Transforme a conversa assumindo o controle do tom, do relevado e do tempo. Estabeleça seus limites bem para garantir o diálogo recíproco. Você pode estar sentindo alguma frustração, Escorpião, mas lembre-se de que quanto mais você anda, menos você precisa se preocupar no futuro próximo.
fazer um orçamento e estabelecer uma rotina para si mesmo é uma boa ideia hoje e traz uma sensação de alívio. Quanto mais você se concentrar no aqui e agora, melhor você se sentirá e seus instintos o guiarão nessa direção hoje, então não deixe de ouvi-los. A meditação é altamente recomendada para ajudá-lo a lidar com quaisquer desequilíbrios que possam ser causados por dúvidas em suas finanças. Recomenda-se levar a pedra da lua de cristal com você, pois ajuda a manter a energia positiva e equilibrada. Escorpião. Números da sorte. Seus números da sorte para 20 de outubro são 6, 26, 40, 28, 34, 10. Amor diário. Nuvens de tempestade estão rugindo com trovões e relâmpagos hoje, Escorpião. Um turbilhão está se formando nos mares do seu coração, pronto para punir você ou outros por crimes enquanto você é arrastado chutando e gritando para se afogar no fundo do mar. Isso ocorre porque a doce Vênus, nosso planeta deusa, está colidindo com seu corregente planetário, Plutão, nos céus acima. Isso prediz que energia mortal e perversa está em andamento nos relacionamentos, provavelmente para trazer à tona os lados sombrios dentro das personalidades de todos. Este não é o momento de saltar para um novo relacionamento se solteiro. Se comprometido, tente separar algum espaço. Você está se sentindo especialmente criativo e inteligente hoje e essa energia criativa permeará todos os aspectos de sua vida, incluindo suas parcerias românticas. Em geral, você tende a ser quieto até um pouco introvertido. Mas hoje você fará um gesto bonito e atencioso para seu parceiro, que demonstrará seus verdadeiros sentimentos. Pode ser um gesto bastante extravagante ou pode ser algo muito mais baixo, mas que tem um significado profundo para vocês dois. Qualquer que seja o gesto que você faça, desde cozinhar um jantar especial até comprar um presente extravagante, será algo que está fora do seu caráter, mas que demonstrará bem seus sentimentos. Enquanto seu parceiro ficará sobrecarregado com seu gesto, as chances são altas de que ele levará algum tempo para se ajustar à ideia de você fazer isso por ele. Não confunda a lentidão inicial da reação de seu parceiro com decepção ou antipatia. É exatamente o contrário na verdade. No trabalho. Se você emprestou dinheiro a alguém há muito tempo, você o receberá de volta hoje. Você também pode conhecer alguém do seu passado que pode se tornar uma pessoa-chave para ajudá-lo a aumentar sua renda substancialmente no futuro. Essa pessoa pode até colocar você no caminho de um trabalho lucrativo que pode acabar mudando o rumo de sua carreira. Hoje é um bom dia para se perguntar, estou onde quero estar na minha carreira? A lua está em leão e na sua casa 10. Se você sente que não é, por que isso acontece? Agora o que é ainda mais importante do que refletir sobre onde você quer estar, é agir, como nos passos necessários para chegar ao destino desejado. E se não for possível que aconteça o que acontecer para chamá-lo para ser o que você faz para o trabalho, trabalhe nisso como um hobby. Saúde. Sua saúde vai ser excelente hoje. Sintonize uma música de bem-estar ou faça uma sessão relaxante de aromaterapia em casa para continuar mantendo esse estado de bem-estar. No entanto, um membro da família pode sofrer de uma doença menor e você pode ter que cuidar dele. Seu estresse mental também será consideravelmente menor hoje. Você pode querer escapar de seus sentimentos mais do que o habitual hoje, Escorpião, o que pode levar a exagerar na comida ou no álcool. Tente infundir seu espírito com equilíbrio e harmonia através de atividades como yoga, meditação e trabalho com chakras hoje. Ser o City é uma pedra que o ajudará a se adaptar a quaisquer mudanças que possam estar ocorrendo em sua vida. Mantenha um pedaço de ser o City com você para ajudá-lo a se sentir mais fluido e compreensivo hoje. O fosfato de magnésio é um mineral crucial para os leoninos porque ajuda a função dos nervos motores. Inclua cocô, arroz e frutos do mar em sua dieta para obter bastante fosfato de magnésio. Escorpião. Família e amigos. Seus planos de sair com seu ente querido podem ser destruídos hoje. Não pressione seu parceiro com força neste momento para que você saiba o motivo por trás de estragar o plano. Sentar-se calmamente em casa e assistir ao seu programa de TV favorito ou ler um bom livro irá entretê-lo igualmente bem. Este dia não é necessariamente sobre romance para você, na verdade, do ponto de vista das coisas, será mais sobre realização do que prazer. Mas vamos dar uma olhada mais de perto nas estrelas para descobrir o que é o que. A lua intuitiva está passando o dia em sua décima casa de objetivos profissionais e ambições de carreira,
e ao longo do dia ela estará estendendo a mão pelos céus para o Sol em sua 12ª casa do subconsciente. Está colocando todo o seu foco no trabalho em vez de jogar. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction nós sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.